tava com KR3, curtindo no baile funk. De repente, do nada, avistei ela de longe e até me assustei. Tá, Rayane, tá com a raba gigante. Parei pra reparar, tá com a bomba gigante. Eu falei, hey. Me levava na igreja e vocês estão ligados que caixa de som de igreja evangélica, a JBL ainda não identificou o segredo que tem naquelas caixas. Não tem um medidor de decibéis que seja capaz de medir aquele som. E quando eu era criança, o pastor expulsando os demônios... Vai sair agora! Ah, mas daqui eu não saio não, hein? Vai sair não! Sai! O pastor tentando estourar as caixas de som da igreja e eu... O pastor...